Olá, bem-vindos ao nosso canal Crescendo com a Wayne e Lara. Meu nome é Wayne. O meu é Lara. Desculpa aí. Então, gente, hoje é mais um desafio. Sim, hoje é mais um desafio que eu estou animada pro desafio, porque vai ser difícil. Principalmente pra Lara. Vai ser difícil. Porque o desafio é, não pode falar palavras com a primeira letra do nome. Aí você já pensa, pra mim vai ser fácil. Só que teve uma injustiça comigo. Porque a primeira letra do meu nome é W. Não tem muita palavra com W, só se for em inglês. Porque Red, sei lá das contas, sei lá das contas. Where, sei lá, das coisas, sei lá, das coisas. Aí colocaram o quê? O S. Ô, querida, por favor, não interrompa. Desculpa pela tirada. Se vocês ouvirem barulho de cachorro é por causa da Lola. Vamos então. Deixa quieto. Aí vou colocar o S de Samila. Eu não vou poder falar W e nem S. É mesmo, é? Então quem falar, perde durante o dia inteiro. Já é de tarde. Só que assim, não vai ficar uma coisa muito simples, né? Por quê? Porque elas poderiam, tipo, a Wayne poderia passar o dia todo sem falar a letra do nome dela. Fica calada. Não, tem que estar falando. É, eu sei. Só que o que a gente colocou? Texto para elas estarem lendo. Aí uma escolheu um texto para Lara falar e a outra escolheu o texto para Wayne falar. E no caso, o nome da Lara começa com Ana, só que A é uma vogal, então tá em todas as Porque palavras. o nome da Lara é composto assim como o teu. O nome da Lara é Ana Lara. Só que se a gente fosse escolher a letra A, ia ser quase impossível para Lara, né? Porque quase todas Tipo, as palavras têm todas vogais. as palavras que ela vai falar tem a letra A, porque é vogal. É vogal. Vogal tem que ter em todas as palavras. Sem ela, não tem palavra. E a da Wayne também é uma composição de nome, porém são Só que letras com- mais difíceis, porque é com WS, que é Wayne Samila. consoantes. Consoantes é mais fácil. Então a Lara vai ficar somente com a letra L e a Wayne vai ficar com a WS. Então a Justiça, Wayne não justiça. pode falar No meu texto nem tem dado. nada, nenhuma palavra que tenha W e nem S. Então quem perder, quem Isso falar é primeiro, injustiça comigo, gente, porque eu vou poder falar duas letrinhas. perde. Então, vamos começar, mas antes já deixe seu like, se inscreve no canal e ative o sininho da notificação para não perder o vídeo. E vai no nosso Instagram, o N_Lara, o rosto de já ia todas as falar. fotos e... Solta a vinheta! Bom, gente, agora que vai começar. começar. É. Eu preparei um texto Legal. pra ela. Então, leia tudo. O Eão viu a Eoa e logo se apaixonou. A Eoa, toda elegante É grande. para namorar, se arrumou. O É Eão rápido, viu? vestiu paeton, Pai. pois o lençol enfeitado. A Eoa pôs a osso para agradar o namorado. Então os dois foram passear, olhar a rua no céu e namorar, A rua. beber suco de limão Irmão. e se abraçar. Aê, primeiro desafio, ela passou bem. Entendi nada. Parece aquelas crianças que estão começando a ler, comendo Não sabe a letra as E. letras. E a da Wayne agora... Olha o apo dentro do arco
O aco com o apo dentro. Papo e o papo outando vento. Pronto? Agora vamos pro próximo. É, porque próximo não é com S, é com X. Aquela é muito boa. Agora vamos ver se vocês são boas de português mesmo, né? Então procura outra palavra, outro texto, mini texto, palavras, ou então... Tá. Tá. Tudo bom. Bem. É muito Divertido. Difícil é só com C, tu poderia ter falado. É que... Não, e a UN ainda tem detalhe, ela tá com a letra mais fácil, que a da Lara, porém tem essa divisão de S, C, C cedilha, e aí ela fica nessa pendenga aí pra tá falando. É melhor não falar mesmo que E com C. Tá complicado. Então, próximo, vamos lá. Aí vão ficar agora só brincando, não vou mais procurar nada pra falar. É. E como foi teu dia ontem, Lara? Muito bom. E o que que você fez? Comi. E o que mais? Dormi. Fala desde manhãzinha, quando tu acordou. Primeiro, eu acordei. Sério? Depois, comi. Aí, voei a mimir de novo. E você, Wene? Tá se acabando de rir dela? Foi bom meu dia ontem. E você fez o quê? Dormi E? muito. E? Comi também. 2 horas depois. E lá estão elas jogando Uno Não tenho. sem Agora falar a palavra Tenho. L. Nem Eu? S, nem W. Puxa. Puxo com muito prazer. É tu. Você. Não tenho virtude. A outra produção chegou aqui e nós vamos sabotar esse jogozinho delas, que elas estão muito caladinhas. Nenhuma das duas Vai. querem perder. Produção, a UN não pode falar nenhuma palavra com W nem S e a Lara não pode falar com nenhuma com L. Então, bora sabotar isso daí? Não Entendo.
Cabeça. A produção tá fazendo gesto pra elas falarem. Cabeça, ombro, joelho, pé. Não? Não É sei. É. Vai. Elas estão focadas. Nenhuma das duas querem perder. Verde não. Vai. Vocês estão brincando de quê? Uno. Uno. Como é que brinca um com de Uno? Não sei. Jogando carta. Quantas cartas? 7. Não entendi, tem que contar. 7 cartas. É. Vai. Foda. Puxa. É, isso aqui. Epa, eu acho que alguém falou isso daqui. Falei não. Falei ir. Ah, É eu. Uhum. Amarelo. bora parar com esse Uno, bora repetir, falar palavras rápidas. Eu falo e vocês repetem, mas sem pensar. Tá. Na verdade, a produção vai falar, tá bom? Tá. Vai, produção, fala uma palavra. Paralelepípedo. Paralelepípedo. Pípedo. Ela errou? Não, ela não pode falar é a palavra com S, nem L, nem W. Então pode ser qualquer palavra. Mas ela errou. Errou. Tu errou o N. Ah. Tu falou alguma palavra, N? Paralelepípedo. Paralelepípedo. Amarelo é o sol. Amarelo. Amarelo Ou. é o sol. Então, focada. Vou bolar alguma coisa ali com a produção para vocês perderem o foco. Nunca vou Falar. perder este Jogo. Não vou perder este jogo. É. É? É. É o quê? É e o mesmo. Fala logo. Pode falar primeiro. Alguém falou a letra L. Ela falou. Falar. Falar. Yay! Yupi! Uno! Ela ainda ficou de Uno. Eu consegui! Oh! Eu sabia que eu pegava elas, que elas não iam ficar atentas o dia todinho pra falar. Eu tinha certeza. Se essa palavra falar, só pra fazer perder o desafio. Queridos, eu arranjei uma estratégia que foi pra poder eu ficava falando pra poder ela perder logo. Aí Não, desde conversa você parece uma tagarela e hoje você tá só monossilábica. É. Hã? Sim. Usou de estratégia contigo, viu, Lara? Ela... Eu acho assim que ela te trapaceou. É uma trapaceira. Mas enfim, o vídeo acaba, né? Porque quem falar
Perde. Ainda bem que não tem que levar a ovada. Quem falar letras iniciais do nome primeiro, Perde. Eu quero meu prêmio. dá Lara um prêmio pra ela. Um abraço. Um abraço. Então pronto, é isso. É sobre isso, hein? Um abraço de prima. Se vocês quiserem que o papai participe, porque o nome dele é Alexandre. Ixi, aí é complicado pra ele, viu? A. Aí É teria que ser Alexandre Ricardo. Então então teria que ser o R. Aí seria engraçado, era com a letra A, né, Lara? Aí perderia mais, fazia até 1 segundo de vídeo. Era o vídeo mais curto da história do canal. 1 minuto. Será, Lara? Não, pode ser com L mesmo, que meu nome inteiro só tem o L, só tem uma palavra com L, que é o Lara, porque o resto é tudo com A. Ana Lara Alves Almeida. Só tem 3 consoantes. O meu é o N Samila de Souza Santos. Tem 3 S. É verdade, viu, N? Tem 1 com W. E eu acabei de perceber que eu não falei nenhuma palavra com W, então seria muito. Mas aí, se fosse só com W, aí o desafio tava ganho literalmente pra N, né? Porque ela ia poder falar tudo. Só se Ela eu poderia tivesse que passar botar o dia tipo inteiro meu nome. falando. Só se eu tivesse que botar Porque o tipo vídeo meu seria 24 horas sem poder falar com as letras do iniciais do nome, né? Demorou tanto que eu tô até com sono. Porém, entretanto, Todavia. alguém falou antes de finalizar as 24 horas. Yay! E quem falar primeiro perde e acaba o vídeo, então... E se as duas não tivesse falado? Quem? Se as duas não tivessem falado a palavra? Ia continuar o vídeo? Ai, não seria 1 hora 24 de vídeo sem falar nenhuma Sim, letra do seu nome. 72 horas. É. Que o vídeo não é 24 horas sem falar nenhuma palavra com as letras iniciais do nome. E aí, todo mundo ficar aí feliz? Não sei o que eu falei. Mas foi esse vídeo, espero que você tenha gostado. Já deixe seu like e comenta se vocês querem papai nesse vídeo, que talvez o dele pode ser o A ou o R. O R é um pouco mais fácil. E se eles conseguem, né, Lara? Vê se você- Será que é difícil pra eles aí, que estão assistindo o vídeo? Acho que sim. Tentam ir na casa de vocês, mesmo que não seja gravando e tal. Botem Mas o tentem. nome da letra de Comentem nos vocês comentários se nos vocês comentários. conseguirem passar 24 horas sem falar a primeira letra do seu nome. Entendeu? Quando você acordar, você já vai... Não fala nada com a letra do seu nome. Pronto. É isso, o desafio aí pra vocês de casa. Então foi esse vídeo, espero que você gostar, já deixe seu like, se inscreve no canal e ative a notificação para não perder nenhum vídeo. E olha, nossa, o Instagram, o underline Lara, eu gosto de todas as fotos e... Adoro o seu vídeo, tchau!